A ver, ¿qué era algo? Viste 4-3-3. Ahora. Vete a puto de darme encima. ¿Ahí? É por isso que é mecanista. Quem é que é? Quanto é que é? 5. Está sal! Não tens mais uma ali em cima, tens uma tarefa dentro. Está bom, está bom. Está bom, está bom. É, não é? Anda, vim! Anda, caralho! Está vivo? Então vamos, falta daqui para fora. Você já viu? Olha a cabeça de um na varanda, na varanda, na varanda. Na varanda, na varanda! E na porta? Na porta morreu, estava na varanda. Não dá para entrar, meu. Estão a disparar constantemente. Não, que eu não. Ah, pois já puxei um bocado. Não estás a deixar, assim não deixa espaço. Estás, estás, estás? Vai, vai, vai. Espera aí, dá-me a minha arma, dá-me a minha arma. Vai, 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 vai. Matei, matei. Matei. Tá, tem um também aqui, né? Tá cheio. Bora. Bora, bora, bora. Não, você está morto! Já estou a ver. Esta, não é? Sim. Está a bater na parede de quadro. Porque esta quando treme toda, quando manda blowback, o tiro é com o caralho. Ó, oh, vês?